Vasco enfrenta o Operário hoje em São Januário às 19 horas com casa cheia. Um pouco sobre essa partida, vamos contar aqui no nosso vídeo de hoje. Invicto na Série B, embalado por 3 vitórias seguidas, o Vasco recebe o Operário hoje em São Januário, às 19 horas, partida válida aí pela 14ª rodada da competição e com casa cheia, né? Todos os 22 mil ingressos disponibilizados para a torcida foram vendidos rapidamente em 24 horas. O Vasco vive um momento de afirmação no campo, né? No campo, né? Porque na administração o Vasco vive uma bagunça, o Vasco vive falta de transparência com essa questão aí de contrato com a 777 Partners, uma verdadeira bagunça, incompetência total para mim, né? O Vasco vive um momento de afirmação no campo, no campo. Deixo bem claro isso. Isso já tá me deixando chateado já. Essa história de 777 Partners, né? Com essa diretoria aí incompetente. Sim. Então, o Vasco vive um momento de afirmação em campo. Eu quero deixar isso bem claro aí. Goste você ou não, em campo, tá? Então, após um início aí irregular, o time aí agora, o time de campo arrancou na Série B, entrou no G4 e hoje está na segunda colocação com 27 pontos, 4 a menos que o líder Cruzeiro. O time aí vem acumulando aquela gordurinha especial e já abriu 7 pontos, né, para o Sport, que é o quinto colocado. O Operário, por outro lado, é o nono colocado com 16 pontos. O time paranaense busca aí uma reação, já que venceu apenas uma vez nos últimos 5 jogos, né? O jogo vai ser hoje em São Januário, né, às 19 horas, com casa cheia. Então eu quero voltar a falar que o time dentro de campo, o time do Vasco, os caras, os rapazes que jogam, estão de parabéns porque entram em campo e estão fazendo o seu melhor, diferentemente da sua administração, porque minha não é. Minha não é. Essa administração aí não é a administração do Vasco que eu torço, não. Porque essa administração é incompetente, né? Tá deixando a desejar, é uma mentirada atrás da outra, que, sinceramente, eu como torcedor estou decepcionado. Eu já vinha decepcionado e sabia que com essa gestão aí ia ser dessa forma, né? Embora muita gente aí puxe saco, fale bem dessa gestão, eu não vou falar nunca, porque só tem demonstrado até hoje incompetência, né? E engano, engodo. Mas eu tô falando do Vasco em campo. Os rapazes estão realmente jogando bola, estão correndo atrás, não é aquele time, volta a dizer, que a gente esperava, não é? Mas são jogadores comprometidos, esforçados, graçudos e guerreiros. Parabéns para eles. Então hoje eu espero que contra o Operário o Vasco saia com a vitória, com mais 3 pontos, para encostar cada vez mais no líder Cruzeiro e se distanciar cada vez mais do quinto colocado. Olha, o técnico Maurício Souza vai trazer para campo os seguintes jogadores: Thiago Rodrigues, a volta do Everton, né? Porque o Gabriel Dias está lesionado. Quinteiro, Anderson Conceição, Edmar e Yuri Lara, Andrei Santos, Nenê, Figueiredo, Gabriel Peck e Getúlio. Olha, o técnico Maurício Souza, em seu segundo jogo no comando do Vasco, o primeiro em São Januário, deve manter aí a escalação do time que venceu Londrina fora de casa. Essa é a tônica do Maurício Souza, porque na entrevista que ele deu, quando estava chegando ao Vasco, ele disse que time que está ganhando não se mexe. A exceção vai ficar na lateral direita, com o nosso Gabriel Dias lesionado. O Everton retorna, vai ser titular, tá? Porque o Gabriel machucou o joelho, tá com o joelho infeccionado, não é? Então tá aí, essa é a escalação do Vasco para o jogo de hoje contra o Operário. E esperamos que o Vascão saia vitorioso em campo. Olha, o treinador do Fantasma conta com o retorno do zagueiro Thales, que estava suspenso, né, do Operário. Além disso, o meio-atacante Javier Reina está novamente à disposição após se recuperar de uma luxação no ombro. Por outro lado,
o treinador não terá o meia Fernando Neto, que sofreu uma lesão na coxa e deve ficar fora por até 4 semanas. Outros desfalques do Operário são o goleiro Vanderlei, por questão contratual, e o atacante Felipe Garcia, suspenso. Então, a provável escalação do Operário para o jogo de hoje é a seguinte: Simão ou Thiago Braga, Thales, Renier e William Machado, Arnaldo, Ricardinho, Thomas Bastos e Fabiano, Reina ou Giovanni Pavani, Paulo Sérgio e Silvinho. A arbitragem será de Vinícius Gonçalves Dias Araújo, que vai apitar o jogo hoje, auxiliado por Evandro de Melo Lima e Luiz Alberto Andrini Nogueira, ambos de São Paulo. Vinícius Forlan, de São Paulo também, será o árbitro de vídeo. A gente espera que nessa partida o Vasco faça aí uma boa apresentação e saia com os 3 pontos de São Januário, com a presença maciça da sua torcida. Bom, nós vamos trazer para você aqui a tabela do campeonato, tá? O Cruzeiro está em primeiro lugar com 31, o Vasco com 27, se ganhar hoje vai a 30, né? E vai encostar no Cruzeiro. O Bahia segue com 25 pontos em terceiro, o Grêmio com 22 em quarto lugar, em quinto, o Sport com 20. E por aí vai a Tombense para baixo aí. Olha, na rodada, a 14ª rodada, tivemos na terça 21, a Chapecoense que perdeu para o CRB dentro da Arena Condá. O jogo foi às 19 horas aí. No dia 23, né, ontem, no Moisés Lucarelli, a Ponte Preta ficou no 0-0 aí com o time do Sampaio Correia. Também o CSA empatou com o Grêmio, ó, no Rei Pelé, 1-1. Resultado ruim para o Grêmio aí, né? Contra o CSA. Nós teremos na sexta-feira, no caso hoje, né? Nós teremos o jogo com Londrina e Guarani, às 19 horas do Estádio do Café. No mesmo horário, o nosso Vascão da Gama enfrenta o Operário em São Januário. Amanhã, o Criciúma vai enfrentar o Vila Nova às 11 horas no Heriberto Rossi. O Bahia vai encarar o Novo Horizontino. Eu sou Novo Horizontino no sábado, às 16 horas, desde criança, né? Também o Sport no sábado pega o Brusque às 19 horas na Ilha do Retiro. Já no domingo, a Tombense pega o Náutico, né, no Soares de Azevedo, às 11 horas. E fechando a rodada na terça, dia 5, o Ituano vai enfrentar o Cruzeiro aí em casa, né? Novelli Júnior, às 19 horas. Tá aí a tabela e também as partidas da 14ª rodada. Olha, gente, o vídeo tá sendo curto, né? Mas, ó, se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho de notificações, tá? Para que o nosso canal possa crescer no YouTube e sermos aí mais uma voz para trazer notícias do Vasco da Gama para você. Fique com Deus, um bom jogo, tá? E eu volto no pós-jogo, numa próxima hora, para falarmos aí do que foi a partida Vasco e Operário. Um abraço!